Beleza, Bruno aqui, sejam muito bem-vindos ao canal. Bora para mais uma super aula de bateria, onde iremos aprender um trecho dessa música Tudo O Que Sou, Júlia Vitória. Eu vou ensinar apenas um ritmo, que vai ser o ritmo do refrão. Bruno, por que você vai ensinar apenas o refrão? Insira a música inteira pra gente. Se você quiser aprender essa música por completo, mais a virada e tal, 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 apenas nas aulas online, ok? Vai ter o link aí na descrição. Só você clicar no link aí, beleza? Que ali no link eu vou te mostrar o que você tem que fazer, né, para você participar dessas aulas online e aprender a música por completo, né? Além dessa música, tem várias músicas, tem mais de 100 músicas, né? Tem música para dar com pau lá. Então, clica no link aí e vai lá conhecer, beleza? Então, bora começar
essa super aula de bateria, onde iremos aprender o refrão, que vai ser esse ritmo aqui, ó. Beleza? Ó, você vai bater no ride, né? Que é esse prato aqui. Ou você vai bater ponta de baqueta, ó. Ou você vai bater um pouquinho do corpo da baqueta, meio que crachando ele dessa forma aqui, ó. Beleza? Eu vou optar por ponta de baqueta aqui. Você vai bater, eu ensino através da contagem. E1, E2, E3, E4. Então você vai bater em toda a contagem, ó. E1, E2, E3, E4. Né? Aí vai ficar E1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4. Ok, vamos para a caixa agora, que é esse instrumento aqui, né? Essa parte aqui da bateria. Ó, você vai bater no E, do 2 pro 3, vai anotando aí, beleza? 2, E, 3 e na contagem 4. 4. Então, ó, E do 2 pro 3 e no 4. E1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4. 4, E1, E2, E3, E4. Ride e caixa. E1, E2, E3, E4. E1, E2, E3, E4. Fechou? Vamos pôr o bumbo agora, né? Para dar o corpo aqui do ritmo. Ele vai ser na contagem numérica. Não bata nos Zs. Apenas contagem 1, 2, 3 e 4. Ó. E1, E2, E3, E4. E1, E2, E3, E4. Aí tudo vai ficar assim, ó. E1, E2, E3, E4. E1, E2, E3, E4. E1, E2, E3, E4. E1, E2, E3, E4. Beleza? Esse é o ritmo. Vou mostrar como eu coloquei na música. Roda aí. Contra, contra!